sexy me. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Ponte do Gamer. E bom galera, dessa vez aqui eu vou dizer com vocês mais um vídeo no canal, beleza? Dessa vez aí eu vou dizer com vocês vídeo novo, vídeo bem legal. Hoje eu vou estar ensinando pra vocês aqui então como usar um novo comando que foi adicionado na última beta do MCP. E que é bem legal e interessante, cara, porque ele basicamente é um comando de tags em que você vai poder estar adicionando tags em algum mob ou player específico. E assim você pode estar escolhendo, tipo, na hora que você for matar, suponhamos, 100 villagers, e dentre esses 100 villagers, exista um villager que tem uma tag específica, você pode estar aí não matando ele, cara. E é realmente bem interessante porque é um sistema muito legal para você conseguir dar efeitos, fazer alguns minigames, cara. Em questão de quando é algum minigame de time, essas coisas, vocês vão entender, tranquilo? Então espero que vocês curtam, não se esquece de estar deixando o like, se puder se inscrever no canal se ainda não é inscrito. E vamos lá, diretão, tranquilo? Então você vai estar com a jogabilidade experimental ativada, cara. Eu não sei se sem ela tá funcionando ou não, mas como é um novo recurso, creio eu que você tem que estar com a jogabilidade experimental ativada. E aí, senhor porquinho, tudo bem, cara? E basicamente é o seguinte, como é que a gente vai estar usando esse comando? Bom, vamos entrar aqui no chat e a gente vai estar dando o seguinte comando, ó. Eu tô com um village específico aqui já pra mim tá demonstrando com vocês. E depois eu vou spawnar outro pra demonstrar aquela parte que, tipo, eu posso matar os villagers que estão ao meu redor, mas mesmo assim, os que tem a tag eu posso estar excluindo e eles não morrem. Então vamos lá, você vai dar o seguinte comando: barra tag, obviamente. E aqui eu vou colocar arroba e, que é para todas as entidades. Mas agora você vai abrir o... sei lá, acho que é chaves o nome disso, né, cara? Chaves. Você vai estar dando o seguinte comando agora, cara. Type, que é pra gente escolher o tipo do mob que vai estar funcionando. Por isso que eu coloquei arroba aí, tranquilo. Aí você coloca igual a village. Exato, você pode fazer isso com qualquer tipo de player. Se eu não me engano, também com seus amigos, você consegue estar fazendo isso, tranquilo. Então fiquem tranquilos, obviamente, porque vai funcionar de boa. Feito isso, a gente vai colocar uma vírgula. E basicamente eu vou delimitar o raio aqui então, que esse comando vai estar afetando. Então basicamente esse villager tá aqui na minha frente, eu vou colocar R igual a 3, que é um raio partindo para cada lado de 3 blocos. Então só vai afetar ele, afinal só ele está spawnado. E agora eu vou fechar chaves, tranquilo? Automaticamente aparece ali para mim adicionar a tag. Então você vai colocar L, você vai dar um espaço obviamente, vai colocar ADD, vai dar outro espaço. E aqui você vai colocar o nome da sua tag, tranquilo? No meu caso aqui eu vou colocar uma bem simples, que vai ser... no. No, já era, tranquilo? E aí você pode estar dando um enter. Feito isso, apareceu ali em cima no chat, eu vou abrir porque não tá muito bem visível. Add tag no to Aldeon. Então só adicionou nele, porque só ele tava aqui. E agora olha só que legal, eu vou estar colocando outro villager aqui e a gente vai testar então o comando barra kill. Lembrando que pode ser tipo para você dar um efeito também, não precisa ser só morte, né, cara, que coisa bem triste. Então barra kill, aí a gente vai estar dando arroba e, aí você vai estar dando, vai abrir a chave de novo e vai colocar aí tag. Aí agora é o seguinte, como a gente quer matar todos os villagers, então toda tag que for diferente da no, a gente vai estar matando, né? Então você vai ter que colocar o sinal de igual juntamente com o ponto de exclamação, tranquilo? Em programação isso aqui é bem usado para falar quando uma coisa é diferente da outra. Então mate todos os mobs que tem a tag diferente de no. Aí ó, aí você coloca o no, tranquilo? Sensacional! E feito isso aqui, é só você estar dando um enter e olha só aqui o que vai acontecer, cara. Eu morri também porque eu não tinha tag no, mas vocês entenderam o conceito, né, cara? Bem legal mesmo. E você pode estar removendo essas tags se você quiser. Vamos ver se eu tô com os villagers perto aqui, ó. Então, ele tá aqui ainda. E o nosso amigo ali, ó, que tá com a tag no, não morreu, exatamente. Mas, para você estar removendo, também é bem simples. Você vai estar dando aqui barra tag. O comando aqui tá bem simples, né? Barra tag, arroba e. Você vai abrir chaves, vai colocar aqui R igual a 3, já que o villager tá aqui na nossa área, cara. Então é isso aí, ó, raio de 3, muito simples. Você vai dar um espaço, vai colocar remove.
outro espaço você vai colocar no, que é a tag dele, né? Então agora automaticamente ele já não faz mais parte desta tag, já não é mais exclusivo, tranquilo? E agora a gente vai matar todas as entidades, inclusive eu, que triste, né, cara, barra kill. Eu não sei como é que mata entidades específicas, tá bom? Eu sou muito... Obviamente, se eu colocar aqui, arroba e type villager, vai matar só ele, né? Mas eu gostaria que tivesse um comando que... Eita, peraí, type 3 é triste, né, mano? Que eu executasse, tipo, só arroba e não matasse eu. Às vezes eu posso estar sendo meio noob, mas... Eu não sei. Aí, ó, matou só ele porque ele não tá mais na tag. Como falei pra vocês, vocês podem estar usando pra diversas coisas aí, como, por exemplo, pra estar colocando efeitos pra determinado time quando alcançam alguma coisa, né? E é legal pra caramba, né? Então, espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de estar deixando o seu like, se puder. Se inscrever no canal se você não é inscrito. Se gostou, cara, e quer compartilhar no seu canal essas coisas, deixa os créditos que ajuda pra caramba, tranquilo? Então, basicamente, foi só isso aí mesmo. Falou!